Vamos lá, pessoal, dando continuidade aí nossa maratona de vídeos. Espero que vocês estejam gostando. Se estiver gostando, deixa um like aí, um favorecer, vamos agregar o canal, tá? Não esquecer de compartilhar com o pessoal aí, com as redes sociais, trazer mais gente aí para estudar um pouquinho com a gente aí as nossas leituras, tá? Então, toma uma golinha de café aqui antes. Tem uma coisa importante que o Bob fala pra gente, é a questão do Kendall que vai fazer o rompimento, tá? Então, ele fala que o ideal é que a gente tenha um padrão de Kendall para rompimentos ideais, tá? Então, a gente vai dar uma maior importância com o padrão Combi que ele fala, né? Que são os padrões de Kendall combinados, que ele fala que a gente vai olhar e entender a lógica desses padrões combinados, tá? Onde a gente vai ter uma barra de força importante e, na sequência, uma barra pequena que não mostrará uma compressão nesta barra, estando apta a um acúmulo dentro dessa barra. Então, a gente vai ter um candle de força, por exemplo, e depois a gente vai ter um candlezinho, que eu vou mostrar para vocês, que vai como se a gente tivesse uma compressão nesse candle, que a gente chama de gift, né? Muita gente chama de gift, ele chama de combi, tá? Esse padrão pode acontecer em qualquer lugar, porém, combinado em um lugar específico, próximo a um rompimento, que será onde devemos prestar mais atenção. Então, ele fala que a gente deve prestar mais atenção quando esse combi acontece, uma compressão no lugar que a gente está esperando. Então, a gente tem uma LTB, aí a gente tem uma região aqui embaixo, aí ele faz um candlezinho aqui, faz o combi aqui para romper para cá. Então, é isso que ele fala, tá? É isso que ele vai mostrar para a gente nos gráficos depois mais para frente. Então, antes disso, vamos ver como que são esses combis que ele fala, tá? E o que que significa, como que a gente pode imaginar isso, tá? Então, aqui, nesse primeiro quadro, o que que a gente identifica? Então, são três combis de alta e três combis de baixa, tá? Então, o que que ele identifica? Que nesse primeiro combi, nesse primeiro candle, você teve um forte movimento de alta, uma barra de alta importante, que no candle seguinte, ele teve uma reação dos ursos, por exemplo, para tentar fazer uma mínima, tá? E nesse caso aqui, ele até respeita 50% da barra anterior, e os touros já defendem fechando essa barra positiva. Então, ele teve até um gapzinho de baixa aqui na abertura, depois ele fica positivo, tá? Então, ele identifica que tem uma forte pressão compradora, que os vendedores tentaram segurar essa compressão e não conseguiu. Então, se eu tiver um rompimento favorável da compra no próximo candle dentro de uma região importante, tá? Significa que a gente tem uma barra de sinal muito boa, que é uma barra Kombi aí de compra, tá? Depois disso, então a gente tem aqui, vamos fazer aqui do outro lado. Então, mesma coisa. Então, aqui a gente teve um candle, uma barra de sinal, onde a gente já teve uma defesa superior. Aí a gente tem um dojizinho aqui, ó, com as perninhas iguais, né, dos dois lados, não tem problema. Ela pode ser neutra, essa barra, ela pode ser positiva, ela pode ser negativa. A cor dessa segunda barra não importa. O que importa é que eu tive uma forte força de venda, uma forte força de compra, e os preços ficaram comprimidos nesse miolo aqui, ó, tá? Ficaram comprimidos, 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 comprimidos. E a hora que isso aqui romper, tá, ele tende a fazer um movimento ascendente interessante, tá? Então, essa é uma outra barra de sinal que ele fala. A terceira barra de sinal, como que ela acontece? A princípio, a barra abre. Aí, no começo, essa barra, ela tá desse jeito assim, ó. Aí ela fica desse jeito. Aí você identifica que os ursos estão batendo forte no mercado. Só que, de repente, o que que acontece? De repente, o mercado começa a defender, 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 defender. Ela vira e fica uma barra positiva, e fecha uma barra positiva. Então, significa que teve uma forte reação dos touros dentro dessa barra. No candle seguinte, você tem uma barra que os ursos tentaram fazer o mesmo movimento. Então, na barra seguinte, os ursos tentaram fazer o movimento de novo, e os touros de novo vieram comprimindo, vieram comprimindo, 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 até que ela fechou na máxima junto com a barra anterior. Então, isso combinado com uma média que vem aqui assim, por exemplo, e uma linha de padrão de quebra aqui, você consegue identificar que aqui você tem uma compressão. Esse preço, ele vai ter que fugir, tá? Então, isso aqui dá força para o movimento, para a gente fazer o nosso movimento dentro do trade, tá?
Mesma coisa quando a gente tem na baixa. Então, na baixa, a gente vai ter a mesma coisa. Então, a gente tem um candle de baixa forte, tá? O candle careca, então ele abre na máxima, fecha na mínima. No candle seguinte, a gente tem até esse momento. Vamos fazer verde aqui. Então, até esse momento, ele abriu aqui. A gente teria uma barra de alta aqui, tá? E o mercado vem a mesma coisa. Vem devolvendo, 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 devolvendo a barra e ela fecha sem negativa. Então, isso mostra que, mesmo tendo uma defesa, teve uma briga interna aqui muito grande. E essa briga interna gera esse momento que a gente fala de compressão, tá? O que é muito importante. Então, aqui a gente tem essa briga na questão da venda. Nesse caso, é a mesma coisa desse caso aqui, ó, só que invertido, tá? Então, a gente teve uma briga forte aqui com as duas sombras, mais um candle predominantemente baixista, tá? Então, a gente tem aqui uma força baixista predominando aqui nesse ponto, tá? Então, uma força aqui baixista predominando. Nesse candle tem uma tentativa de reação. Então, a gente tem uma tentativa de reação nesse candle, tá? Que hora ele estava assim, aí hora ele veio para baixo e ficou para baixo. Você vê que teve uma briga aqui, ó. Vocês conseguem identificar que ele teve uma briga, ó? Aí ficou para baixo, depois devolveu essa briga e fechou assim. Então, quer dizer, ele teve uma compressão, teve uma briga, uma luta aqui dentro desse candle. Então, se eu tiver, depois de um candle desse, um rompimento para baixo, então a gente tem essa compressão, esse movimento baixista. Nesse terceiro, é uma coisa um pouco diferente. Deixa eu tirar aqui, pessoal. Nesse terceiro, é uma coisa um pouco diferente. Opa, o aviso do e-mail. Tá? É uma coisa diferente por quê? Porque a gente tem aqui, essa sombra é maior que essa. Isso pode acontecer também aqui, tá, pessoal? É só para a gente identificar outros tipos de padrão para não ficar igualzinho. Então, aqui é a mesma coisa. A gente teve primariamente um candle, que inicialmente ele era um candle de alta, tá? Aí, o que que aconteceu? Esse candle veio perdendo, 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 perdendo e fechou na mínima. Aí, no candle seguinte, ele abre, tá? O candle seguinte, ele abre e começa a fazer um candle de alta. Você fala, ah, o movimento aqui tá altista de novo. Aí ele volta e começa a perder, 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 perder e fecha na mínima. Então, mostra que a gente teve uma briga nessa região, que os touros saíram dessa briga, né? Então, a gente tem aqui. Deixa eu apagar essa seta, ficou muito grande. A gente tem aqui, os touros perderam essa briga, já começaram a entregar os pontos, e se vir perder a mínima, os touros que compraram aqui vão estopar. Então, esse tende a ser um movimento baixista. Vocês conseguiram entender essa questão do candle? Essa questão aqui é muito importante. A gente vai ver muito exemplo mais para frente com esses candles. Eu vou mostrar alguns aqui para vocês agora, mas vocês vão ver que ele trabalha muito essa questão do candle. Então, ó, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. A gente tem aqui um movimento, né? A princípio do dia, a gente tem um movimento aqui trabalhando dentro dessa congestão. Então, ele vai tentando fazer aqui, ó, máximas em 1 e 2, fica travado. Aí, ele vem tentar fazer essa mínima que ele vem testar aqui. Aí, a gente tem começa a fazer aquele arquinho que ele começa a comprimir, né? Então, ele começa, ó, comprimir, comprimir. Aqui, a gente já tem uma LTA, que a gente pode traçar nesses dois fundos. Aí, ele faz aquele padrão baixista, que ele faz uma barra de sinal e uma barra comprimindo, já com a EMA vindo por cima aqui, ó, em vermelho aqui, ó. Então, na elipse aqui, ó, nessa elipse, a gente tem essa compressão, tem essa barrinha de compressão, que é o padrão Kombi que ele fala. Então, perdendo a mínima desse padrão Kombi, a gente tem um tradezinho de 20 pips aqui, tá? Então, vamos ver outros exemplos desse padrão Kombi. Então, outros exemplos de padrão Kombi. Então, você vê, tá? Então, você vê que a gente teve o um movimento. Eu vou explicar detalhadamente o movimento, porque a gente está vendo só os padrões de candle. Mas a gente vê que nas tentativas de 4 e 8 ele faz uma LTB. Aí, a média vem aqui por baixo fazendo a compressão. Quando ele faz esse rompimento, ele até deixou uma barra 10 bonita aqui de compressão. Mas você concorda que essa barrinha aqui mostra uma compressão ainda maior que 10 já após um rompimento? Então, aqui pode ser uma barra de sinal importante para a gente fazer um tradezinho, que a gente chama trade de gift, que a gente tem uma barra, a gente tem uma barra, aí a gente tem um giftzinho, tá? E a compra vem na máxima dessa barra aqui do giftzinho,
Tá? Então, que é o padrão Kombi que ele fala. Então, vamos lá. De novo, tá? Conseguimos aqui, ó. A gente tem, observando o mercado lateral, 1, 2, 3, vem fazer essa mínima, tenta fazer uma nova máxima em 6. A gente tem essa linha aqui, a gente consegue identificar que isso aqui foi um rompimento falso, tá? Então, ele vem fazer uma mínima em 7 maior que 3, então a gente já tem aqui um movimento, querendo fazer um movimento autista. Um padrão Kombi para romper, fazendo um build, fazendo uma compressão com a média por baixo, uma barra de sinal rompendo esse padrãozinho para fazer uma alta em 8, tá? Não foi uma entrada tão boa, mas é uma entrada dentro dos padrões que ele fala. E logo depois do movimento, ele faz um movimento autista, faz uma regressão na média, faz uma LTB aqui, e quando ele vem romper essa LTB, ele faz um outro padrãozinho aqui, Kombi, né, que seriam os dois do diagrama, aquele que tinha a sombrinha maior, o segundo, ó, tentando jogar para baixo, tocou na EMA, não conseguiu, fechou para cima, acima do rompimento dessa LTB. O candle seguinte é o candle de sinal para fazer uma entradinha aí com 20 pips de ganho, tá? Então, bem, bem interessante. Vamos ver mais um. Tem mais dois aqui para a gente ver. Então, vamos lá. Então, aqui, ó, mesma coisa. Então, a gente vê aqui que o dia começa aparentemente de baixa, porque a EMA está acima dos preços. Ele marca esse fundo e vem testar esse fundo de novo. Então, a partir daqui, a gente consegue traçar uma linha de resistência forte aqui, de suporte forte para esses preços. Tenta fazer uma máxima 1 e tenta romper a mínima em T. Você vê que ele faz vários testes aqui. Até aí não tem nada para a gente fazer. Tenta fazer novas máximas em 3 e 4. Tá? Aqui são os estudos que ele fala, né, de microestudos e tudo mais, mas não tem nada para fazer aqui, não tem barra de sinal nenhuma, tá? Por enquanto. Aí a gente vai ter aqui uma LTA, ó, a gente tem uma LTA nesse ponto, né? Quando a gente tem 5 e tem essa 5, 6 aqui, a gente consegue trazer uma LTA. 7, a gente teria um rompimento de LTA. A gente tem até um padrãozinho aqui, ó, que poderia pegar uma venda aqui, mas dentro de uma resistência muito, um suporte muito forte. Então, não era uma venda interessante porque a gente tem um obstáculo aqui, apesar que ele foi. Após ele fazer esse rompimento, tá? Ele faz os movimentos de pullback e reversão que a gente já conheceu. Aí ele começa a fazer esses testes de mínima aqui, ó, e faz uma outra LTA aqui, ó. Aí aqui a gente vê que ele faz uma compressão bonita, ó. 10, 11, 12, média vindo por cima, ó, média vindo por cima. Aí ele faz o Kombi para romper essa LTA que ele deixou aqui, tá? Venda na mínima, 20 pips para baixo aqui o trade, tá, pessoal? Então, assim, é uma coisa que a gente tem que aprender a visualizar isso. Com o tempo vocês vão ver isso bastante, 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 bastante em ações, em índice, em tudo, tá? É um padrão bem legal de operar. Então, aqui, ó, um padrão de pullback e reversão que ele fala, né? Então, a gente tem essa LTB aqui que foi traçada nessas linhas. A gente tem 1, 3, 4, a gente vê o quê? A gente vê que a gente tem aqueles arcos aqui, ó. O finalzinho vem apertando. Aí ele rompe aqui, certo? E vem fazer uma outra LTB aqui, ó. 5, 6. Com as médias por baixo, a média por baixo, aliás. Aí ele faz aquele padrãozinho Kombi para continuar o movimento. Porque eu tenho um movimento inicial de alta, então ele faz o outro movimento para continuar de alta. Fazendo as falhas em 8 e 11, sem sinal nenhum, os preços voltam para baixo da EMA, para baixo da EMA, faz uma LTA com a EMA por cima calçando, faz um padrãozinho Kombi para perder a mínima dessa bandeira, que aqui é como se fosse uma bandeira, né? Então você tem aqui, ó, deixa eu apagar que ficou bagunçado, pessoal. Ó, você tem aqui mastro, tá? E você tem aqui uma bandeira, tá? E você tem um padrãozinho Kombi pressionado, fazendo uma pressão junto com a EMA para perder essa mínima e fazer um trade de 20 pips. Entendeu, pessoal? Então, assim, esses padrões de candle são importantes porque isso mostra que dentro desse período de 5 minutos, o preço ficou travado aqui. Isso significa o quê? Pessoal vendendo, empurrando, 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 o pessoal comprando, empurrando, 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 tentando brigar. Não, eu quero que passe por baixo da EMA. Não, eu quero que rompa a LTB. Eu quero que passe por baixo da EMA. Eu quero romper a LTB. E fica ali um tempão, 5 minutos brigando. Quando um lado desiste,
Por exemplo, nesse caso de 5, 6 e 7, quando os vendedores desistem de empurrar para baixo da rema, eles têm que comprar para sair da jogada. Então, eles estão comprando com os compradores comprando. Então, você tem uma pressão dupla. Então, aí você vai ter esse movimento de pressão dupla que a gente fala tanto aqui, que ele fala no livro, tá? Que é esse trade aqui que ele vai rápido, né? Então, 5, 10 minutos você faz o seu gain e sai fora. Tá, pessoal? Então, é importante essa questão dos candles, tá? A gente olhar esses candles na região de rompimento, na região de compressão que a gente está trabalhando, porque são esses candles que vai fazer para a gente, que vai mostrar para a gente a pressão que a gente tem. Se a gente está no momento certo, vai deixar um stopzinho curto para a gente muitas vezes, para você pegar aqui 10, 20 pips com um stop bem curtinho, se for o caso. Então fica bem interessante. Tá ok, pessoal? Então vamos lá. Mais um vídeo é gravado para vocês. Esse vídeo é mais curto porque o assunto ele é um pouquinho mais curto. Depois eu vou mostrar para vocês mais coisas aí. A gente vai entrar em outros capítulos agora, tá? Além dos candles. E espero que vocês gostem, porque agora a gente vai começar a falar de saída manual, a gente vai falar de gerenciamento de risco, a gente vai mostrar vários gráficos e análises que ele fez durante 6 meses. Eu vou selecionar alguns para a gente olhar, tá? Então a gente vai começar a encaminhar aí para a parte final do livro, tá, pessoal? A gente está mais ou menos aí na metade do livro, tá? A gente vai começar a encaminhar para a parte final do livro, que é a parte de gerenciamento, é a parte de saída manual e outras coisas que vão ter por aí. Tá ok? Valeu pela atenção de todos. Até a próxima e bons estudos.